Olá, pessoal. Vou passar para vocês aqui agora uma gravação do início da escala de Dó, onde nós vamos formar depois o campo harmônico de Dó maior. Então, nós vamos fazer uma gravação mostrando a mão direita e a mão esquerda. Nós já temos gravações, né, do campo harmônico, mas eu vou fazer uma gravação nova mostrando a mão direita também, tá bom? Vamos lá. Primeiro de tudo, nome das cordas do violão. Mi, Si, Sol, Ré, Lá, Mi. Certo? Então nós temos que saber o nome das cordas do violão. Primeira nota musical, que é o Dó. Quinta corda, terceira casa. Dó. Depois o Ré, quarta corda solta. Depois o Mi, quarta corda presa, segunda casa. Depois o Fá, quarta corda, terceira casa. Sol, terceira corda solta. Lá, terceira corda, segunda casa. Si, segunda corda solta. E o Dozinho, segunda corda, primeira casa. Certo? Agora nós temos, né, seguindo a sequência, Ré, Mi, Fá e Sol. Certo? Então nós temos o quê? A escala de Dó maior aqui, ó. Vou ter que colocar duas oitavas, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Certo? Então, primeiro de tudo, nós temos que aprender essa escala, conhecer o nome das cordas do violão e a escala de Dó, em duas oitavas que a gente fez aqui. Ó. Uma oitava é isso aqui, pessoal. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, uma oitava. A segunda oitava. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Então, desse Dó para esse Dó, nós temos uma oitava. Desse Dó para esse Dó, nós temos outra oitava. Então, a gente tocou duas oitavas. Ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Certo? Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos formar um acorde em cada nota da escala. Então, o que seria acorde? Acorde é quando nós tocamos notas juntas. Juntas, isso é acorde. Acorde. Certo? Então, nós vamos formar um acorde na primeira nota da escala, que é o Dó. Para formarmos o Dó, nós temos que selecionar o quê? Três notas da escala. A primeira nota, a terceira e a quinta. Qual que é a primeira nota da escala de Dó? É o Dó. Qual que é a terceira? O Mi. E a quinta? O Sol. Então nós temos Dó na quinta corda, terceira casa. O Mi na quarta corda, segunda casa. O Sol, terceira corda, solta. Então nós já formamos um acorde de três notas aqui, ó. Dó, Mi, Sol. Certo? Agora nós temos uma nota Si que é solta, então não pode ter a nota Si, porque nós estamos formando acordes do campo harmônico em tríades. Então nós temos Dó, Mi, Sol, agora a gente abaixa o dedo na segunda corda da primeira casa, que é o Dó. Depois, então nós temos a repetição do Dó grave e o Dó agudo, depois o Mizinho solto, e mais uma visão aqui. Então aqui nós temos o quê? O acorde que a gente chama de Dó maior. Então formamos o acorde de Dó maior na primeira nota da escala. Agora nós vamos formar o segundo acorde na segunda nota da escala, que é o Ré. Para a gente formar o acorde de Ré, nós temos que selecionar o quê? A primeira nota passa a ser Ré agora. Ré, a terceira Fá, Ré, Mi, Fá, Fá, Sol, Lá. Ré, Fá, Lá. Então vamos lá, de uma maneira bem prática. Ré nós temos aqui no baixo. O Fá nós temos aqui na primeira corda, primeira casa. O Lá na terceira corda, segunda casa. E o Ré, em repetição do Rézinho na segunda corda, terceira casa. Então aqui nós temos um Ré menor, certo? Então no primeiro grau a gente formou o acorde de Dó maior. No segundo grau formamos o acorde de Ré menor, certo? Agora nós vamos formar no terceiro grau, que é o Mi. Certo? Depois eu vou explicar por que o primeiro grau é maior, por que o segundo grau é menor. Por enquanto nós vamos formar somente os acordes. Então nós temos o primeiro grau Dó maior, o segundo grau Ré menor, o terceiro grau é Mi, né? A nota Mi, ó. Então
Então nós vamos formar um acorde aqui também, né? Nesse Mi. Então nós vamos selecionar Mi, Sol, Si. Que a gente seleciona a primeira, a terça, a terceira nota e a quinta. Então, Mi. Nós temos Sol, Si e Mi. Então, as cordas soltas, as três primeiras cordas soltas, mais o Mizão, nós já temos o quê? O Mi menor. Certo? Mas como o violão, a gente pode deslizar o polegar aqui na boca do violão? O que vai acontecer? Você vai tocar a nota lá em ré também, que não faz parte do acorde. Certo? Então, o que você faz? Nós vamos selecionar o Mi. Está aqui. O Sol está aqui, o Si e o Mi. Essa nota aqui, nós temos que prender ela aqui, ó, na quinta corda e segunda casa, que é o Si. E a quarta corda presa na segunda casa também, que é o Mi. Então aqui nós temos o quê? Nós temos o acorde de Mi menor. Certo? Então nós já formamos Dó maior, Ré menor, Mi menor. Certo? Agora nós vamos formar o acorde na nota Fá. Certo? Tanto faz, pode ser o Fá grave aqui. Você pode pensar no Fá grave. Então nós temos que selecionar Fá, Sol Lá, né? Fá Lá. Lá, Si, Dó, Fá, Lá, Dó. Se a gente seleciona Fá, Lá, Dó, a gente já formou o acorde Fá, ó, que é Fázinho também. Ó. Fá, Lá, Dó, Fázinho. Mas esse acorde é acostumado a gente fazer o quê? De que maneira? A pestana na casa 1, o 2 no Lá, o 3 no Dó e o 4 no Fá. Então nós temos aqui Fá maior, Fá, Lá, Dó. Dentro desse grupo de notas, nós temos que falar Dó. Certo? Nós temos o Fá, o Lá, o Dó. Pois nós temos o Fá, a repetição, Fá e o Dó. Então nós temos aqui a quarta nota, o quarto acorde formado na quarta nota da escala. Certo? Então, repetindo agora. Dó maior, Ré menor, Mi menor, Fá maior. Então nós já formamos quatro acordes dentro da escala de Dó maior que a gente passou para vocês. Agora nós vamos para a quinta nota. Qual que é a quinta nota da escala de Dó? Vamos repetir. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Então nós vamos formar agora a nota Sol. Para a gente formar o Sol, nós temos que fazer o quê? Selecionar Sol, Si, Ré. Se a gente selecionar aqui no violão, a sexta corda, a terceira corda, a terceira casa é o Sol. Sol, depois o Si, o Ré. Depois o Sol, o Si e o Solzinho. Então nós formamos aqui na quinta nota da escala o acorde de Sol maior. Sol maior. Então do comecinho novamente, ó. Dó maior, Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior. Certo? Agora nós vamos formar mais um acorde na sexta nota da escala. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Para formar na sexta nota da escala, nós temos que pensar o quê? Lá, Dó, Mi. Lá, nós temos Lá, Sol, Dó, Si, o Mi e o Lá. Lá menor. Então nós temos aqui o quê? O acorde de Lá menor. Formou na sexta nota da escala. Certo? Seis acordes. Então vamos lá. Dó maior, Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior. O Sol maior, se quiser fazer com pestana, também pode. Sol, Lá menor. Então em cada uma dessas notas aqui, a gente formou um acorde. Ó. Agora falta formar o acorde na sétima nota da escala de Dó. Então essa sétima nota da escala de Dó é o Si, né? Então nós temos que selecionar Si, Ré, Fá. Então a gente vai colocar o dedo no Si, que é a quinta corda da segunda casa. Si, Dó, Ré, o Rézinho. Depois Ré, Mi, Fá, o Fá. Certo? Então a gente já tem aqui Si, Ré, Fá. Agora nós vamos acrescentar o dedo 4 aqui no Si. Certo? Então o importante destacar aqui para vocês é o seguinte, ó. Esse acorde nós vamos chamar de Si menor com quinta diminuta, certo? Por quê? Porque nós estamos formando acordes em tríades, certo? A gente já viu, eu já vi muitos vídeos, o
pessoal mostrando o campo harmônico de Dó maior assim. Dó maior, Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior, Lá menor. E esse diminuto aqui, ó, meio diminuto, que é o Si menor com sétima quinta diminuto. Mas quando a gente fala de campo harmônico em tríades, tem que ser três notas. Então eu estou passando para o pessoal entender, aprender, que nós estamos fazendo acorde de em tríade, não em tétras. Essa aqui é tétra, essa aqui é quatro sol. Então a gente está mostrando que o sétimo grau aqui é Si menor com quinta diminuto, certo? Então, repetindo. Dó maior, Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior, Lá menor e Si menor com quinta diminuto, certo? Feito isso, qual que é o próximo passo para você que está aprendendo violão, que está começando a estudar violão? É você selecionar, agrupar os acordes maiores, os menores e o diminuto. Então, quais são os acordes maiores? O primeiro acorde, que é o Dó, o quarto acorde, que é o Fá, e o quinto acorde, que é o Sol, certo? Nós vamos pensar em grau. O primeiro acorde, primeiro grau. O segundo acorde, Ré menor, segundo grau. O terceiro acorde, Mi menor, terceiro grau. Terceiro acorde, Mi menor, terceiro grau. Agora, o quarto acorde, Fá, quarto grau. O quinto acorde, Sol, quinto grau. Depois, o Lá menor, sexto grau. E o sétimo, diminuto. Então, vamos lá. Primeiro grau, maior. Segundo grau, menor. Terceiro grau, menor. Mi menor. Quarto grau, maior. Lá maior. Quinto grau, maior. Sol maior. Sexto grau, menor. Lá menor. Sétimo grau, Si menor com quinta diminuto, que é o acorde diminuto. Certo? Agora, se você quer, de uma maneira prática, já começar tentar fazer um acompanhamento com esses acordes que você aprendeu, que na realidade é o ponto de referência para acompanhamento. Campo harmônico é fundamental você saber, começar a entender o campo harmônico, para você fazer acompanhamento. Então, a partir do momento que você tem o campo harmônico em mente, você tem um ponto de referência para você começar a cantar umas músicas, acompanhar umas músicas. Então, o que você pode fazer? A princípio, procura tocar somente com os acordes maiores. Ou seja, o primeiro grau é o Dó, o quarto grau é o Fá e o quinto grau é o Sol, certo? Primeiro, quarto e quinto. Deu para entender? Tem várias músicas que você pode fazer o acompanhamento com esses três acordes aqui. Várias, inúmeras músicas. Você pode começar, não significa que você tem que colocar os seis, sete acordes do campo harmônico. Certo? Então, a princípio, você seleciona as maiores primeiro, tá? Então, quais são os graus maiores? Primeiro, quarto, quinto. Quais são os graus menores? Segundo, terceiro e sexto. E o sétimo grau diminuto, certo? Deu para entender? Então, é fundamental você ter esse início. Agora, falando em tétrades, que é a mesma coisa, pessoal. Agora é a mesma coisa. Nós formamos acordes em tríades, campo harmônico em tríades. Então vamos aproveitar nessa aula de hoje, para você que está iniciando, né? E deseja se aprofundar um pouco mais. Vamos colocar as tétrades também, aproveitar essa aula que eu estou fazendo, e mostrar para vocês as tétrades, o campo harmônico em tétrades. Quando a gente formou o primeiro acorde de primeira nota, a gente fez o quê? Dó, Mi, Sol. Então somente Dó, Mi, Sol, né? Agora nós vamos selecionar mais uma nota da escala, que é o Dó, Mi, Sol e o Si, que é a sétima nota. Aí tira o dedo 1 aqui, ó. Certo? Tira o dedo 1, ficou o quê? Dó com sétima maior. Então nós estamos acrescentando a sétima nota em cada tríade do campo harmônico. Então vai ficar Dó, Mi, Sol, Si, Dó com sétima maior. Depois aqui, era Ré, Fá, Lá. Agora nós vamos acrescentar o quê? Ré, Fá, Lá, Dó. Que vai ficar assim, ó. Pestaninha de duas cordas na primeira casa e dedo 2 na terceira corda na segunda casa. Então vai ficar Dó com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi
menor com a sétima, você pode fazer o Mi menor que acrescentar a sétima, então é um rézinho aqui, ó. Ou tirar o dedo 3 aqui também, pode fazer dessa maneira. Então nós temos Dó com sétima maior, Ré menor com a sétima, Mi menor com a sétima. Agora, para acrescentar a sétima nota no Fá, nós temos que pegar esse Mi aqui, ó. Então vai ficar Fá com sétima maior. Que é a quarta nota. Então nós estamos fazendo o quê? O campo harmônico em tétrades. De novo, ó. Dó com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá com sétima maior. Agora nós vamos para Sol com sétima menor. Aqui o Sol é sétima menor que a gente chama, tá bom? Então nós temos aqui Sol, Si, Ré e o Fá. O Fá é a sétima nota, certo? Por isso que a gente chama de Sol com sétima. Ele pode ser feito aqui ou aqui, ó. Certo? De novo, ó. Dó com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá com sétima maior, Sol com sétima menor. Agora o Lá menor, qual que é a sétima nota de Lá? Se você começar a contar em Lá. Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. É o Sol, então o que você faz? Você tira o dedo 3 aqui, ó. Tirou o dedo 3, ficou o quê? Lá menor com a sétima. Certo? Então a gente fez o quê? O campo harmônico até agora, das tríades e tétrades. Então das tétrades, vai ficar Dó com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá com sétima maior, Sol com sétima menor, Lá menor com a sétima. E agora nós chegamos no quê? No meio diminuto, o pessoal chama, né? Ou seja, Si, Ré, Fá e Lá. Certo? Então aqui nós temos o quê? Um acorde. Si menor com sétima e quinta diminuta. Certo? Seria o Si, Ré, Fá, Lá. Agora sim que a gente coloca o acorde completo da diminuta. Não nas tríades. Certo? Para efeito de ensino, de aprendizado. Certo? Então vamos repetir novamente. Ó. Tétrade. Dó com sétima maior. Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá com sétima maior, Sol com sétima menor, Lá menor com sétima, Si menor com sétima e quinta diminuta. Então aí nós montamos o quê? O campo harmônico em tétrades. Então nós temos agora o campo harmônico em tríades e o campo harmônico em tétrades, certo? Então esse é o ponto de referência para quem quer fazer acompanhamento, tá? Então é fundamental você ter essa referência do campo harmônico em tríades e tétrades, certo? E como eu disse antes, né? Você começa a selecionar os graus maiores primeiro. Depois que você começou a cantar, tocar umas músicas com os acordes maiores, aí você tenta incluir os acordes menores, certo? Mas isso é outra aula, certo? Deu para entender? Então vamos repetir aqui o campo harmônico em tríades e depois o campo harmônico em tétrades para a gente finalizar essa aula. Campo harmônico em tríades. Aliás, vamos fazer a escala novamente, né? Vamos repetir, só para você, para fixar bem. O nome das cordas do violão, né? Como eu disse. Mi, Si, Sol, Ré, Lá, Mi. Depois tocamos o quê? A escala de Dó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Dó maior, o Ré menor, o Mi menor, o Fá maior, o Sol maior, o Lá menor e o Si menor com quinta diminuta. Aí formamos campo harmônico em tríades. Depois formamos campo harmônico em tétrades. Dó com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá com sétima maior, Sol com sétima menor, Lá menor com sétima, e Si menor com sétima e quinta diminuta. Certo? Então, para você que está iniciando, esse é o ponto de partida para você gravar os acordes. Certo? Na parte de acompanhamento. Certo? Então, não deixa de se inscrever no canal Professor Ademir. E estuda esses dois campos harmônicos aí.
campo harmônico em tríades, né, que são acordes de três notas, e o campo harmônico em tétrades, acordes de quatro notas, certo? Hoje eu aproveitei e passei, que eu já até tenho no canal essas aulas, mas hoje eu estou mostrando para vocês de uma maneira diferente, mostrando a mão direita e a mão esquerda também, certo? Então, depois o que você tem que fazer? Formar todos os demais campos harmônicos. A gente formou de Dó maior primeiro. E depois, qual campo harmônico nós vamos formar? Vocês têm ideia aí? Qual campo harmônico? A gente formou de Dó primeiro. E agora, qual que é o próximo campo harmônico que você tem que formar? Vou deixar essa interrogação aí para vocês. Deixa um comentário aí. Qual campo harmônico nós vamos formar agora? Nós vamos formar o quê? É, de tríade e tétrade, certo? Qual deles? Qual nós vamos formar? A gente formou de Dó maior. Agora nós vamos formar de qual nota musical, campo harmônico? Deixa nos comentários aí, para a gente continuar fazendo nossas aulas aí, pessoal. O canal vive do quê? De audiência, de comentários, certo? Então, beleza, um abraço a todos vocês. Não deixe de se inscrever no canal, professor Ademir. E segue o professor Ademir nas redes sociais. Valeu, um abraço a todos vocês.